John C., quem foi o primeiro artista que tu produziste? Ainda te recordas? Foi a Lisa James. Foi a Lisa James. Que música? Sim. Vamos lá curtir. Com D.O.G. Uhum. Sim, foi a primeira música. Tipo assim... Conhecida. Sim, conhecida. Ok. Sim, naquela altura era tempo de Verão Amarelo, tempo de Coconuts. Por aí. Tanto que eu, naquela altura, por ter feito isso, eu conseguia ter por aí 8 entradas de Coconuts, porque tive acesso a cartão VIP. Uhum. Yeah, então... então, aí começa a tua história na produção. Exatamente. E durante este teu percurso, foi a Lisa James, começam a surgir outros artistas à procura dos teus trabalhos. Exatamente. Como é que funcionava esta, como é que funciona esta questão de eu chegar e querer um beat? Os beats já estavam lá prontos ou os artistas vinham com as ideias e tu produzias? A maior parte dos beats já estavam prontos. Então vinham, escolhiam. Caso não enquadrassem, podia-se fazer um beat de acordo com o artista quer. Com o artista quer. Mas normalmente as músicas, quando o artista pede algo que ele já tem letra, costuma ser mais outros ritmos, que zomba por aí. Mas no rap, dificilmente. Porque rap, o que tens que enquadrar são as líricas. Agora, se tiveres um refrão em som melódico, tu ainda podes ajeitar, basta enquadrares um beat no mesmo tom com a música.